Será que um detalhe me afastará do céu? Será que um detalhe me impedirá de subir? Naquele dia glorioso, o subir será o prêmio final. O Todo-Poderoso nos receberá num grande encontro celestial. Mas um detalhe a diferença pode fazer. Esse encontro os escolhidos não podem perder. E estava eu preocupado com as coisas do mundo e tudo se escureceu no coração. Certeza que se tratava do arrebatamento do povo de Deus. E eu chorei porque fiquei. Se eu pregava e seu evangelho eu anunciava, alguém sofria e de sua história eu pronunciava. Que acabaria com perdão, mas ficou preso na garganta. Foi detalhes. Naquele dia não haverá indecisão. Uma certeza será céu ou perdição. O meio termo não existe nesta ocasião. São detalhes. São detalhes. Não vou deixar detalhes impedirem meu encontro com Deus. A cidade santa eu quero ver. O meu endereço vou receber. E toda lágrima dos nossos olhos Deus enxugará. Vamos dar. Aquele olhar mal entendido pelo irmão, aquela discussão que acaba ali. Não haverá indecisão. Uma certeza será céu ou perdição. O meio termo não existe nesta ocasião. São detalhes. São detalhes. Não vou deixar detalhes impedirem meu encontro com Deus. A cidade santa eu quero ver. Toda lágrima dos nossos olhos Deus enxugará. Eu creio, Deus, nas ruas de ouro vamos caminhar. A nossa coroa Deus vai entregar. E os detalhes pra trás vão ficar.
nosso irmão nós vamos dar. São detalhes, são detalhes. Não vou deixar detalhes impedirem meu encontro.